Lídia também é de Faleiro, casada com Alberto Faleiro, que já faleceu. Depois os filhos. Perdi. Meu nome é Lídia Samiette Faleiro, casada com Alberto Faleiro, já falecido. Bem, os filhos, mais velha é Lívia, depois Carlos Alberto, depois José Otávio, depois José Otávio, a Miriam, depois a Maria do Carmo, depois a Conceição, Maria de Conceição, né? E depois a Miriam, já falei. Peraí. Paulo Afonso, Errou, errou, errou. Já. Alberto, meu marido, né? A Nívia, a filha mais velha, depois o Carlos Alberto, depois o José Otávio, depois a Maria do Carmo, não, a Conceição, depois a Maria do Carmo, depois a Conceição, não, Conceição já falei, Maria do Carmo, a Lidinha, a Miriam, a Miriam e a Mônica, tem 10 aí? Conceição, Miriam. Mais feliz. Foi, se eu te falasse até. Foi no dia que eu passei no banco, que o chefe, não, o gerente, estava examinando as provas. Quando ele olhou minhas provas, eram 3 de português para os bancos, certo? Então ele olhou e falou: "Mas já estão prontas?" Que eu fiz sem fazer rascunho. Bati, eu pensei, bati lá e cheguei. Cheguei, não, pus assim na mesa. Ele viu que eu já tinha acabado, ele passou e falou: "Uai, vocês estão prontos?" Eu falei: "Já, sim, senhor." Então ele falou assim, ele foi ler. Quando ele leu as três, ele falou: "Muito bem, menina." Aí me chamou de menina. "Muito bem, menina. Amanhã você será colocada." Isso foi uma coisa, foi um elogio que eu não esqueço. Foi um elogio maior que um outro. Ah, uma coisa que me pôs meio confusa, mas depois eu pensei e aceitei. Eu já estava namorando Alberto, e nós estávamos subindo a Avenida Tocantins, que hoje é Chateaubriand. Então, uma hora lá, a gente não podia pôr a mão, dar a mão assim, nem beijar, nem nada, não, sabe? Era andando assim e tal. Mas todo dia ele era bancário e eu também. Ele era de um banco, eu era de outro. Mas ele me esperava e nós subíamos juntos. Então, um dia ele pegou e falou: "Ô, Lidy, eu vou te pedir casamento." Falei: "Ué, mas com uma condição: você sair do banco." Eu falei: "Olha, que é isso? Minha paixão, esse banco." Mas vou pensar. Quando cheguei na esquina, eu falei: "Alberto," eu pensei,
eu vou aceitar, vou sair do banco. Porque você, eu gosto mesmo e sei que eu vou viver com você o resto da minha vida. E o banco um dia pode me dispensar, pode arranjar uma melhor e tal. Mas eu fiquei numa satisfação. Cheguei lá em casa e falei, papai, o Alberto vai me pedir em casamento. E o senhor faleiro, muito tímido, foi lá de tarde com o homem que morava com ele lá, o doutor Rezende. Foi lá e papai se esperando para pedir um casamento, né? Tentaram conversar, conversar, conversar. Não, Alberto não falou gasto, falou nada. O doutor Rezende é que falou que Alberto era um rapaz de boa família, que queria casar comigo e tal, que pedia licença para me namorar e casar com ele e tal, as coisas assim. Você acredita que Alberto não falou? E depois Alberto, coitadinho, não queria falar isso. Ele não falava a data, não. Então, o papai teimoso não me dava dinheiro para comprar o enxoval. E já estava chegando a data que eu falei um dia com ele, ô Alberto, fala mesmo uma data qualquer aí, porque papai não quer me dar o enxoval por causa que você não falou, não marcou o casamento. Então ele falou, que dia que você quer? Eu falei, ó, tá perto do Natal, vou no Natal, que foi hoje, tá fazendo quantos anos? Eu tava com 20 anos, eu tô com 104. É 104? Faz a conta aí, gente. 104. Felicidade é ter paz no coração e saúde. Pronto. Saúde e paz no coração. Peraí. Ser amada por todos que me rodeiam. Isso me faz muito feliz. É mesmo. Só. Então, peraí. Queridos filhos, desejava abraçá-los todos, inclusive os falecidos e os presentes, mas impossibilitada de andar, rogo a Deus que todos tenham saúde, sejam felizes, os que já foram e os que estão aqui, aos quais agradeço imensamente pela atenção e carinho que me dão. Pronto. Meus netos queridos. Ai, ai, ai. Os netos. Primeiro, esse aí. Aos netos, desejo a todos muita saúde, bom trabalho e muita paz na família. Agora, os bisnetos também estão já crescendo, já
também sigam o exemplo dos netos. Os bisnetos, netos, bisnetos e os trisnetos. Os que estão aqui e os que estão em caminho que havem. A todos, o meu abraço e meu abraço e meu Deus me pague por terem pertencerem a meu ramo. As pessoas, não sei porquê, me fazem lembrar sempre. Pôr do sol, no, entardecer e noite serena. Mas há também aquelas que, apesar da idade, pelo que são, pelo que dizem e pelo que fazem, são sempre meio-dia. Eu sou Lapino. Se eu contar com a peça, aí é que é coisa. Eu chego lá no céu, porque eu vou. Eu tenho certeza que eu vou. Vou lá no céu, chego lá, procuro o Alberto, entendeu, Alberto? Depois, com muito custo, vem ele lá com uma tal de Marieta, uma que foi namorada dele. É, eu falo, uai, eu tenho vergonha. Eu arranco as peninhas dele, né? Porque só tinha já anjo, né? Arranco as peninhas dele. Você vergonha. É, não, Nietzsche. Aqui nós todos somos iguais. Pode ficar calma, que a Maria é nossa amiga e tal. Mas eu disse, não, senhor. Eu te aguentei com 10 filhos. Você me deixou com 10 filhos. Sozinha. Eu dei conta dos 10 e você vem aí batulhar a Marieta? Não, senhor. Falo mesmo bravo com ele. Desaforo, né? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e perdoai as nossas ofensas, assim como nós, como eu, né, perdoo os meus, as pessoas que me ofenderam. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-me, Senhor, de todo mal. Amém. Carlos Alberto, eu falei. Nívia, falei. Não falei, não. Eu desejo que Nosso Senhor recompense. E que mais? Que Nosso Senhor abençoe a todos. Tá bom? Ah, tá ruim. Então. As minhas fisioterapeutas, desejo-lhes muita saúde e agradecimento pelo cuidado que me dispensam. Pronto. Tiana. Inclusive a Tatiana, que me incentivou a escrever um livro. Então, conversa de gente que já não está mais no Pode rir, porque o negócio é feio, viu? Deixa você chegar lá. Um dia eu falo tudo para você.
Deixa eu ficar com a cabeça boa, que esses dias eu te vi. Meia. Detraquei.